contrário, sairíamos na segunda-feira, chegaríamos na terça, os jogadores teriam muito pouco tempo para recuperação. E hoje não, hoje vamos descansar o dia inteiro para treinar à noite, e aí vamos estar em condições de enfrentar o Chivas na quarta-feira. Quantos repórteres mexicanos lhe entrevistaram agora? Gostaria que o senhor desse uma ideia para o nosso ouvinte do interesse que os mexicanos estão tendo aqui pelo Internacional, a julgar pela recepção no aeroporto. Olha, acho que, eu não cheguei a contar, né, mas um grande número de repórteres, a imprensa toda aqui, acima de tudo querendo questionar a questão do gramado sintético. Nós nunca nos opusemos a jogar em gramado sintético, né, porque é do regulamento, é da lei, e a gente está aqui para fazer exatamente isso. Mas sem dúvida uma grande acolhida da imprensa mexicana. E as preocupações que o Chivas proporciona? É uma grande equipe, um time muito rápido, que joga muito bem na sua casa, né? Certamente vai nos impor muita dificuldade, mas nós estamos preparados para enfrentar e tentar vencer. A gente, com o sintético, a bola tem que ser bem precisa, o passe. Eu acho que a gente tem que estar muito concentrado. O passe vai ser fundamental para esse jogo, porque um pouquinho que sai, você já não pega. Então o jogo se torna mais veloz, e sabemos que o time do Chivas é um time muito veloz. Certamente o Chivas não tem alguém que conheça o Inter tão bem como o Inter tem alguém que conhece o Chivas. Você, de que forma isso é uma vantagem? É uma vantagem, mas sabe que na teoria é uma coisa, na prática é completamente diferente. Sabemos que tem muita coisa diferente, sabemos que o dia do jogo, uma final, tudo pode acontecer. Eu acho que então, mesmo conhecendo, e pode ser no dia do jogo, na hora do jogo, pode ser completamente diferente. Mas sabemos que o que podemos ajudar com algum detalhe do Chivas, a gente vai ajudar e vai ser benéfico pra gente. Eu acho do plantel, se eu não me engano, só eu ou o Juliano tiver uma oportunidade de jogar uma partida oficial em grama sintética. E realmente é difícil, né? Por não tá jogando, tá jogando em grama normal. A bola quica um pouco mais, ela tem hora que ela quica e vem certo no pé, tem hora que ela quica e você não sabe como ela vai. Até porque por causa da borracha, né? Tem muita borracha no campo, embaixo da grama. E acaba, dependendo da quantidade de borracha, ela quica diferente, né? Então, mas um dos motivos da nossa equipe ter vindo dois dias antes foi justamente para isso, de poder treinar e poder se adaptar. Deu para perceber que para rolar ela rola bem, então, o que nos deixa muito felizes, até porque nosso time é um time que toca muito bem a bola. E para parar o Chivas no campo assim, o que tem que fazer? Não, assim, no gramado normal, o time do Chivas é uma grande equipe, é um time bom, é um time de jogadores velozes, principalmente na frente, então temos que ter cuidado, temos que impor o nosso ritmo, botar o nosso jogo.
não viemos para cá para sair com uma derrota, viemos para cá para sair com um resultado positivo. Então, se Deus quiser fazer um bom jogo, que a gente realmente possa sair daqui com um bom resultado. O campo é uma vantagem para o Chivas? Eu não sei, eu acredito que não, até porque eles também não jogam aqui, né? É um estádio novo, né? Então, para eles também é diferente, né? Não tão diferente quanto para nós, né? É, brasileiro, mas com certeza eles já devem ter treinado aqui, já jogaram uma partida. Mas também tem uma diferença para eles também, não é fácil se adaptar assim. Mas é lógico que eles levam uma pequena vantagem. O jogo Zen numa final de Libertadores, é um momento especial da carreira? Feliz, muito feliz de estar destinado a completar o 100º jogo pelo Internacional. É sempre difícil manter numa equipe, principalmente numa equipe grande, principalmente para centroavante também, tem que estar sempre correndo atrás, sempre mostrando o potencial. Então, para mim é muito gratificante estar vestindo a camisa do Inter e poder completar o 100º jogo numa final de Libertadores. Espero que realmente eu possa fazer um bom jogo. Como teve... é essa história de comemorar com o jogo 101? Porque são 101 anos do Internacional aí, Alexandre. Na verdade foi o pessoal do Marte, junto com a diretoria, né, tinha proposto para mim a camisa número 100 aqui. Eu falei, gostei da ideia, na verdade aprovei até a ideia, mas depois chegando no meu quarto, pensei um pouquinho mais e falei, por que não a 101, né? Dentro da nossa casa, numa final de Libertadores, dentro do nosso estádio, diante do nosso torcedor, e para também homenagear o Inter, né, com 101 anos, acaba sendo 101 anos e 101 jogos. Eu acho que 100 jogos, muitos jogadores já comemoraram, e 101 acho difícil. Então, espero fazer uma grande festa numa final, e se Deus quiser ser coroado com o título.